Olá! Que alegria estar novamente com você em mais um vídeo incrível aqui no nosso canal. Vamos ver agora uma casa em Araruama, no condomínio das Espumas, um condomínio com acesso privativo para a lagoa, um dos melhores condomínios na cidade e uma casa sensacional. Você vai ver tantas possibilidades nessa casa que eu tenho certeza que você vai amar. Ela está construída num terreno de 620 metros quadrados, mais de 300 metros quadrados de área construída. O condomínio das Espumas hoje tem uma taxa condominial na faixa de R$ 900 e essa casa te tem um IPTU anual em média de R$ 2.400. Vamos lá curtir cada detalhe, que é uma casa incrível. Nós já começamos aqui nessa área da piscina e já vou te explicando que nós começamos a casa de trás para frente. E você vai entender ao longo da casa, que é muito bacana. Aqui, ó, essa área da piscina te dá a possibilidade aqui, ó, do banheiro para te atender aqui na parte externa, né? Tá fazendo aqui uma recepção, seus amigos curtindo aqui a piscina, você tem esse banheiro. Essa casa, né? Eu falei que começamos pela parte de trás, mas ela tem dois acessos, você também tem acesso por aqui, ou seja, também podemos considerar que essa também pode ser a frente da casa, né? Mas a frente mesmo você vai ver, nós vamos mostrar no final, mas também podemos considerar. Aqui, ó, olha essa varanda, com essa área aqui de recepção integrada com a cozinha. E aí eu vou te mostrar algo incrível. Tá sentindo falta da nossa maravilhosa churrasqueira, não tá? Eu, pelo menos aqui, ó, esse ambiente, se não tivesse uma churrasqueira, não ia dar certo. Mas olha só que incrível que foi projetado nessa casa. Veja só. Se você não for utilizar a área da churrasqueira, você fecha e fica com total conforto. Agora, se for fazer aquele churrasco bacana, só abrir aqui e aí você tem, eu vou vir para cá para você ter essa noção, você tem aqui, ó, esse ambiente incrível. É claro, né? De repente você pode se precipitar e falar assim: e a fumaça? É claro que a chaminé vai sair, vai levar a fumaça lá para fora, né? Então você tem esse ambiente aqui incrível. Adorei essa ideia dessa churrasqueira, achei muito legal. E aí, ó, vamos continuar vendo a casa, vai curtindo aí todos os detalhes dela, que você vai vendo que ela é muito bonita, muito bem organizada, né? Você viu que você tem todas essas portas aqui bem amplas, né, e voltadas para a sua área de lazer, que você tem como complemento da sua área de lazer uma sala magnífica. Torna esse ambiente totalmente integrado. Ó, vamos entrando e vendo aqui. Ó, olha só esse ambiente. Vou caminhar para cá para te ajudar naquela dimensão do espaço, que espaço aqui é algo que não falta. Aqui, ó, uma primeira ambiente de sala, um primeiro ambiente de sala, né? Onde você tem aqui projetado um bar, no fundo a possibilidade de uma adega, né? Muito legal aqui para você poder curtir esse ambiente com seus familiares. Porque aqui, como eu falei, você está integradíssimo com a área de lazer, com a piscina. Ah, mas aí por um acaso, no dia não tá um dia de sol, não tá um dia de calor, ou é de noite, você fecha, você tem todo esse ambiente aqui privativo de uma sala para ter uma recepção muito bacana e curtir cada momento aí com a sua família, né? Olha só como é que você tá integradíssimo com a piscina, né? Lá no fundo você tem a lagoa, lá atrás, a gente lá por cima vai ver melhor no quarto, mas só para te dar uma noção de direção. Aí, ó, vamos aqui, continuando e curtindo cada detalhe. Aqui, ó, a gente tem esse cômodo que hoje é utilizado por uma sala de TV. Você viu, já tem uma TV, né, incrível lá naquela sala, mas você tem mais esse cômodo, que você pode utilizar como sala de TV, como escritório ou como um próprio quarto, né? É um cômodo espaçoso,
né? E você tem essa possibilidade. Vamos caminhando, que eu tô assim curtindo demais essa casa e te sugiro, se você ainda não curtiu esse vídeo, dá uma curtida aí, porque é uma casa incrível. A gente chega nesse ambiente que já já você vai entender melhor, que é o ambiente de acesso principal da casa, né? Como falei, tem entrada por lá e entrada por aqui. Mas aqui a gente chega nessa mais uma sala, só que essa, uma sala mais voltada para uma sala de jantar. Por quê? Porque a gente está no mesmo nível da cozinha. Logo, logo a gente vai lá para a cozinha e você vai ver, a gente está no mesmo nível da cozinha. Então você tem esse ambiente aqui, né, dessa sala de jantar, com todo esse charme rústico aqui, que é muito ímpar, né? É uma casa muito própria, nesse ambiente aqui de jantar, no mesmo andar da cozinha que nós vamos, que eu te convido agora para a gente vir até aqui, ó. Observa só, vou na frente para a gente poder entender, ó, direto na cozinha. Vai fazer uma recepção de jantar ou jantar no dia a dia da sua família? Você tem ali, ó, integrado a sala de jantar com a cozinha. E a cozinha é esse ambiente incrível, mais um ambiente muito amplo. Eu citei as refeições, né, do dia a dia, mas você tem dentro da sua cozinha uma mesa, ou seja, você pode fazer essas refeições diárias, as refeições mais rápidas, aqui nesse ambiente da cozinha, que é muito espaçosa, muito arejada, a casa toda muito arejada. Você tem uma casa muito fresca, muito confortável. Aqui, ó, a gente tem uma despensa, né? Vou mostrar brevemente, só para você ter aqui uma noção de que aqui é uma despensa. E vou te chamar para dar uma olhada aqui, ó, na área de serviço, que é uma área, né, que a gente sempre tem necessidade na casa, ó. Área de serviço integrada na cozinha, né? É integrada, que eu digo, em relação à porta, né? Mas totalmente independente. Você tem aqui mais um quarto de serviço, de guardados aí, de acordo com a sua necessidade. E vamos caminhar, porque eu ainda preciso mostrar para vocês os quartos dessa casa. Vamos passar de novo aqui pela cozinha, né? Esse ambiente magnífico. Aí você vai ver aqui, ó, o lavabo para te atender nesse ambiente, né? Nesse andar. Ou seja, para atender aqui a sua área social, vai fazer a recepção dentro de casa, você tem um lavabo, tanto para atender aqui nesse pavimento, como no pavimento anterior. E aí, ó, vamos subir, que agora a gente vai começar a ver os quartos. Você vai ver que é tudo, todos muito espaçosos, são duas suítes. Vamos lá, eu não vou falar não, vamos curtindo aqui, ó. A gente chega aqui no hall, né, do andar dos quartos, aonde a gente entra aqui, ó, no primeiro quarto, esse chamado o quarto simples, né, por ser um quarto sem suíte. Mas olha só o tamanho dele, ó. Olha como é que ele é grande. Enorme, né? E toda a casa é assim. Opa! É o vento que a gente sempre fala, né? E aí ele quis participar aqui do momento aqui com a gente, ó. Muito bacana nesse ambiente. Agora vamos continuar na sequência dos quartos. Eu vou mostrar para vocês a primeira suíte. Olha que incrível. Dá uma olhadinha se quiser começar pelo banheiro, dando uma olhada no banheiro da suíte. Essa é a primeira suíte que nós estamos vendo aqui, com todo conforto que você pode ter. Olha só o tamanhão dessa suíte. Vai curtindo aí cada detalhe, né, que é realmente uma suíte incrível. Não está inscrito no nosso canal? Agora é um bom momento. Se inscreva, ative o sininho para você ficar por dentro de maravilhas e poder ver em primeira mão uma casa como essa. Olha a vista que você tem da sua suíte. Olha que incrível que você pode. Já já o Rayan vai fazer por outra tomada aqui para você ver que da sua cama você tem exatamente essa vista. Ó, a cama, né, está posicionada aqui. Imagina, se imagina só, você deitado aqui, né, sua cabeça para cá, e aí você vira e enxerga toda essa vista que você acabou de ver. É ou não é incrível uma casa com todas essas alternativas? Vamos caminhar e vamos conhecer aqui, ó,
o banheiro social, que atende aqui essa parte de cima. Aqui em cima tem duas suítes, mas tem três quartos que não são suítes. Então esse banheiro, ele vai atender os quartos que não são suítes aqui, né, nessa sua área privativa da casa. Vamos continuar caminhando, porque a gente ainda tem bastante casa bacana para ver. Olha só, mais um quarto simples e mais um quarto amplo, né? É, eu gosto de explicar quando eu falo simples é pelo fato de não ter a suíte, mas mais um quarto amplo e mais um quarto com a vista incrível para a lagoa. E aí, enquanto você vai vendo essa vista, eu vou agradecendo cada mensagem de carinho de vocês, cada mensagem que vocês mandam para a gente, é muito bacana. Hoje, em especial, eu quero mandar um abração para o André. O André pediu também que a gente mandasse um abraço para o irmão dele, Arthur, para o pai, Alex, e para a mãe, Dona Adriana. Um grande abraço para toda a família aí. E aqui, ó, vamos conhecer mais uma suíte, né? Mais um quarto suíte, que tem a mesma vista, né, que você já pôde curtir ali nos outros quartos, né? Essa janela tá fechada, tá ventando demais, a gente não conseguiu prender ela, então tá ventando muito. Então aqui, você tem mais esse quarto que eu te convido para dar uma olhada aí no banheiro da suíte, né? Mais um banheiro aí com muita qualidade, muito interessante. Vamos ver agora um algo bem único nessa casa. Você já deve ter visto quando nós passamos que nós temos esse acesso aqui. Vem aqui, vem ver esse cômodo. Eu já fico imaginando, de repente, aí o seu filho adolescente, ou de repente um momento que você mesmo quer se desligar um pouco de tudo. Olha esse ambiente aqui, né, que tradicionalmente a gente chamaria de sótão, né? Mas olha como foi bem aproveitado, como ficou um ambiente muito legal. Eles aproveitaram para posicionar uns aparelhos de atividade física, mas também tem um ambiente de escritório, uma cama, né? Você tem aqui todo o espaço, né, projetado aqui. Ah, quero botar aqui para ver um filme, uma TV. É um ambiente... Eu gostei demais desse ambiente. Inclusive, bota aí no seu comentário, o que você acha da possibilidade de você pegar um ambiente que seria um sótão e aproveitar isso aqui, fazer algo desse tipo? Me escreve aí pra gente. Ah, não, eu acho que é legal. Não, eu não acho legal. Ou eu faria uma outra coisa. Manda suas ideias, que as ideias de vocês são sempre sensacionais e a gente gosta muito de ouvir. Aí, ó, vamos caminhando de volta, né, passando por todo esse ambiente, ó, voltando tudo. Que agora nós vamos para a parte que nós ainda não mostramos, que seria oficialmente, vamos assim colocar, a frente da casa, né? A casa, ela tem acesso para os dois lados, mas naturalmente ela tem a sua entrada principal, a sua entrada oficial, inclusive é onde você tem o ambiente da garagem. Lá por trás você não tem acesso à garagem, mas você tem por aqui essa possibilidade, né, que é a entrada principal. E aí você vai vendo aqui, ó, essa área que tanto pode ser uma garagem para três carros, como você pode também usar como varanda, né, usar esse espaço aqui de uma forma também de lazer. Um condomínio com enorme segurança, tanto que você observa que não tem muro, né, é comum, é normal no condomínio, que é um condomínio de altíssimo padrão e com um excelente sistema de segurança, portaria. É um condomínio também que te oferece uma boa área de lazer, que já você vai ver aí no finalzinho do vídeo, você vai ver algumas imagens lá da área de lazer. E aí é o momento da gente conversar sobre o valor. Hoje você tem a possibilidade de adquirir esse valor, esse imóvel, pelo valor de R$1.200.000. Com essa informação, eu encerro esse vídeo, mais uma vez deixando para você um grande abraço, agradecendo a sua companhia e te convidando a ficar atento aos próximos vídeos. Vem muita coisa boa pela frente. Um grande abraço. Agora, como prometido, chegamos nessa maravilhosa área de lazer, aonde a gente já pode ver esse maravilhoso campo de futebol, um campo incrível. Essa área de parquinho infantil, são três áreas de parquinhos para as crianças poderem se divertir,
você poder aproveitar essa área enquanto seu filho se diverte, essa maravilhosa quadra poliesportiva, toda ela muito bem equipada, duas quadras de tênis, você está vendo uma, mas são duas, e muito verde. Uma área realmente fantástica para poder curtir com toda a sua família e todo o lazer. E olha que incrível, esse condomínio totalmente pavimentado e com esse acesso maravilhoso direto para a lagoa. Com essas imagens belíssimas, encerramos esse vídeo agradecendo a sua companhia. Um grande abraço e até a próxima. Agora, eu quero falar exclusivamente com você que deseja vender o seu imóvel aqui na região dos Lagos. Aqui embaixo está aparecendo o telefone do nosso setor de marketing. Eu te convido a fazer contato com a gente e trazer o seu imóvel para vender na nossa imobiliária. Hoje, nós somos o maior anunciante do YouTube de toda a região. Temos o maior canal de toda a região. Temos também o maior Instagram e somos os maiores anunciantes, tanto do Zap Imóveis como no Google. Ou seja, o seu imóvel vai estar na vista de todos os compradores que procuram imóvel na região. Faz um contato com a gente que teremos o enorme prazer em lhe atender. Um grande abraço e lhe aguardo.